Eu tenho uma super novidade pra mostrar pra vocês. Vocês estão ligados que a One Football está fechadaça com o Dedeco e também com o Schalke 04 aqui na nossa Masterliga. E eles estão com uma parada super legal. É o seguinte, você aí do outro lado pode ganhar um PlayStation 5. PlayStation 5, que aqui no Brasil tá em falta. Pra eu comprar um PlayStation 5, eu tive que ficar no F5 lá até ficar disponível pra comprar e pagar um absurdo. Mas você aí, meu queridinho, você pode ganhar de graça. Sabe o que é melhor? Não é sorteio. Não é sorteio, você não vai lá clicar e ficar torcendo. Não, vai depender da sua criatividade. O que você vai fazer? Você vai clicar no primeiro link da descrição ou do comentário fixado, e aí vai abrir um formulário do One Football para vocês preencherem. Lá você vai preencher o seu nome, sobrenome, seu WhatsApp, seu e-mail, e você vai responder a pergunta que pode te dar o PlayStation 5. Quem vai ganhar a Copa América e por quê? Simples assim. A pessoa mais criativa, que der a justificativa mais legal, provavelmente vai ganhar o PlayStation 5 pela One Football. Lembrando que o One Football é um aplicativo totalmente gratuito de futebol que o Dedeco recomenda. Vá lá, primeiro link da descrição ou do comentário fixado, responda a pergunta e, mano, se Deus quiser, o PlayStation 5 será de alguém aqui do canal Dedeco. É, rapaziada, vocês viram essa conversa do Dedeco com o novo presidente? Vai pegar fogo, hein? E já temos contrato renovado ali do Nabil Bentaleb. Deve continuar, se não continuar, vou vender, mas renovei mais pra evitar perder ele de graça, né? Enfim, temos respostas aqui de negociações? Faz um tempo que eu não gravo. Então já perdi aqui o que eu ia fazer. Só sei que eu recebi uma proposta pelo Ospica, né? E o Ospica eu vou tentar vender aqui por 2.500, né? 2.500 é uma boa grana nele, ele vale 3.200. Pro Mets tentar levar o Ospica, eles vão ter que pagar uma graninha boa, né? Hoje vamos jogar alguns jogos, porém o mais importante é planejar nosso time. Temos aqui 24 jogadores, rapaziada. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 jogadores. 50%. Cara, o que eu vou fazer aqui? Eu tenho 50 milhões. 50 milhões de transferência. Dá pra trazer 4 jogadores. 4 jogadores abaixo de 25 anos. Eu vou pra 28 e eu subo 2 jogadores da base. Eu fico com 30. 30% de 30 dá 9? Acho que é 9. Então eu posso ter 9 jogadores acima de 25 anos. Acertou. Então eu vou precisar vender, mas se eu vender, eu vou ter que repor. Eu vou repor com a base, mano. É o jeito. Eu vou ter que repor com a base. Porque é impossível contratar mais de 7 jogadores com 50 milhões de euros. É muito difícil. Mas uma coisa é fato, eu preciso de um goleiro, eu tava pensando no Hugo Neneca, do Flamengo. Ele é barato, ele tá custando muito pouquinho, e eu tô sem goleiro reserva. Só pra vocês terem ideia, ele tem 500 mil aqui de taxa de rescisão. Muito baratinho, quase de graça. Foi um dos goleiros mais baratos que eu encontrei abaixo de 25 anos, ele tem 22, né? Vamos tentar trazer o Hugo Neneca. Não tô contratando ele só porque eu sou flamenguista, porque ele é bom e é barato, e obviamente ele chega pra ser reserva do Frederic Ronald, tá? E aí ele só vai jogar quando o Frederic tiver mal ou com a setona pra baixo, enfim. O titular é o Frederic. Vocês lembram desse carinha aí, mano? Jonathan Meyer, velho. Que saudade, cara. Esse moleque já passou pela minha base. Eu tô atrás de um lateral esquerdo jovem, né? E encontrei Jonathan Meyer. Ele tá no Dresden. Não tá aparecendo em forma ali, mas vai aparecer daqui a pouco. Mas eu não vou atrás dele, não. Até que ele tá com bons atributos. Continuam com bons atributos, né? Eu vou atrás desse carinha aqui que se chama Cisborra. Ele é lateral esquerdo, joga no Genoa, tem 22 anos. Tem bons atributos de passe, é veloz, tem uma boa defesa, o que é importante. Enfim, esse moleque aqui é alemão, tem 22 anos e tem um futuro bem promissor. Então, para ser reserva ali na esquerda, como eu devo vender mais alguns laterais, vai ser importante tê-lo aqui no meu time. E, ó, como vocês podem ver ali, ó, ele gostaria de vir pro nosso clube. Então, assim, tô focando nos jovens jogadores pra gente tentar bater a metinha aí do presidente. Vai ser difícil, mas a gente vai conseguir, rapaziada. Eu preciso de um lateral direito também, abaixo de 25 anos. Eu tava pensando, ó, no Pedro Porro. O que me deixa com o pé atrás em relação a ele é que a parte defensiva dele é muito baixa, cara. Mas nada que a gente não possa trabalhar. Porém, a ofensiva é muito boa, ele é bem ofensivo, lembra até um pouquinho o Dani Alves, né? Enfim, o moleque é bom, ele joga no Sporting, não é tão caro, ele custa ali 7 milhões e não posso contratar ele. Ah, ele tá por empréstimo, Ah, só vou poder pegar na próxima temporada, mas ó, Pedro Porro tá nos meus olhos, pai, tá aí ó, na minha visão.
O problema é que é difícil encontrar um lateral direito jovem e que custe pouco dinheiro, né? É bem dificinho, rapaziada. Não é fácil, não. Eu encontrei aqui o Thierry Correia, 75 de overall. Tem bons atributos ofensivos, tem uma velocidade acima do normal. Ele é até um pouco melhor que o Pedro Porro, né? Mas eu quero o Pedro Porro na próxima temporada. Se pau eu vender, eu vou comprar esse moleque. Vou botar o William Furtado na reserva, porque esse moleque aqui parece melhor que o William Furtado. E aí, na próxima temporada, eu contrato o Porro pra substituir o Thierry Correia e ele fica na reserva, né? É português, parece ser bom de bola e é mais barato. 2.600, o valor de mercado dele, 2.600. Vamos dar um salário aqui de 1 milhão pra ele e vamos ver se o Valência, o Thierry Correia, aceita o Valência também. E vocês estão ligados que eu preciso de um ponto esquerda reserva pro Tchong. E esse cara pode ser o dinamarquês Damsgaard. Ele joga na Sampdoria, se eu não me engano, tá jogando a Euro, tá jogando bem a Euro. Tem bons atributos de finalização, de velocidade, ele é bem completinho e tem boas habilidades. Não sei não, talvez pode até roubar a vaga aí de titular do Tchong, né? Eu acho difícil, mas pode acontecer. Ele é barato, 6.200 só, não custa tanta grana assim. São jogadores baratos, esses jogadores que a gente tá tentando aqui pra reforçar nesse elenco. E vamos lá, daqui 6 milhões e 200 de taxa de transferência, salário de 1.3, se bem que ele gostaria de jogar aqui, né? Então a gente vai tentar dar 1.184 e vamos ver se ele aceita. E olha aí, galera, futuro promissor aguarda Caio Jorge depois do gol. Geralmente quando aparece isso, significa que o moleque é muito bom. Deixa eu dar uma olhada no Caio Jorge. Caio Jorge, baratinho, 9 milhões. Caio, quer jogar na Alemanha? Tô sentindo que tu quer. Cara, o Gonzalo Paciência tá muito bem, mas pra trazê-lo, pra mantê-lo aqui no meu time, eu vou ter que gastar 21 pau nele. Inclusive, já vou tentar... Calma, vamos contratar esses quatro primeiro. Depois a gente pensa no centroavante. Eu quero manter o Gonzalo Paciência, só que o valor de mercado ele é muito alto. 21 milhões de euros é muita grana, cara. Eu posso dar 9 no Caio Jorge... Mas o Caio Jorge é uma incógnita aqui na Europa. Eu não sei se ele vai render igual o Gonzalo tá rendendo. Dúvidas. Dúvidas que a gente vai ter que sanar nos próximos episódios. Inclusive, vocês podem deixar aqui embaixo, tá? Bom, vamos lá. Primeiro jogo de hoje, vamos jogar dois jogos. Só um jogo pela Bundesliga e outro jogo pela Copa, tá? A gente vai jogar pela Copa. E, ó, perdemos o Florian Hitz nesse jogo aqui. Eu não podia perder ele. Tava com a acetona pra cima, tá? Evoluindo bastante, né? E, ó, quem evoluiu mais overall? O Chong. Chong evoluiu mais overall. Monstrinho demais. Todo mundo bem? Já tiramos ali o Stamboli, que tava mal. E é isso. Pra cima do Ghostage. Mas antes de começar, 10 mil likes. Deixa o like, compartilha o vídeo. Me siga nas redes sociais, aparece na tela. Links aí embaixo na descrição. Se você não é inscrito, inscreva-se. São dois vídeos por dia, às vezes um, às vezes três. É isso. Pra cima dos caras. Rola a pelota. Vale 3 pontos aí. A gente tá em busca da primeira colocação. Werder Bremen tá 9 pontos na nossa frente. A gente não pode vacilar mais. Mendil foi pra cima. Cruzou Mendil. E... Ai! Se é o Florian ali, hein? Mas, ó. Olha o Bruno Henrique europeu. É jogo, moleque. Vai, Mendil. Vai, Mendil. Bela passagem. Vem, Chong. Vem, Chong. Passou errado. Mas deu certo. Gonzalo. Gol. Como é que eu não vou pagar 20, 30 milhões de euros nesse cara? Me fala. Eu vou ter que pagar, irmão. A situação do Gonzalo é muito simples. Ele tá por empréstimo aqui, rapaziada. É complicado. Mas ele é muito bom, cara. Eu acho que ele vai render na Série A, tinha. Ele vai render na Bundesliga 1, mano. Eu gosto muito dele. Até a forma como ele corre. Ele corre com a bola grudadinha no pé. Ele é muito bom, cara. Sabe jogar, sabe proteger, sofre falta. Que passe. Ai, Chong. Bate, Gabriel. Ai, tu quer demais, né, Dedé? Não, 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 sem falta, sem falta. Não. Boa, Gabriel Neves. Inclusive, eu acho que eu tô pensando em vender até o Mascarel, galera. É um dos jogadores que eu devo vender aí por ter uma idade avançada. Boa, William Furtado. Dale, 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 William. Dale, William. Bota na frente, bota na frente. Dale. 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 Vamos. Chong passou voado aqui. Dá no Chong. Deu quarta luz, Chong. Vai meter o dele. Bateu com o pé esquerdo. O Schalke tá vivo, galera. O Schalke quer o título. Vamos tentar ganhar todos os jogos e torcer contra o Werder Bremen. Gabriel Neves jogou. Gonzalo, paciência. Ele tem um quartezinho que é diferenciado, mano. É diferenciado. Muita gente fala pra eu pronunciar Gonzalo Paciência. Mano, pelo amor de Gonzalo. É, ô, galera. Gonzalo é mais bonito. Qual é mais bonito? Prazer. Gonzalo Paciência. Ou, prazer. Gonzalo Paciência. Mano. Se vocês ficarem falando, eu vou chamar só de Paciência, meu. É igual o Frederick. Eu vou chamar ele de Fred. Ó o Nista aí, ó.
Ele é o Iniesta Uruguai, amigo. É uma mistura de Busquets, Iniesta e Xavi. É loucura. São os três jogadores no único jogador. Gabriel Neves. Por que a mistura dos três? Porque ele tem o passe do Iniesta, a marcação do Busquets e a leitura de jogo do Xavi, irmão. O cara é a mistura dos três. Ele é perfeito pra jogar ali no meio. Ele é perfeito pra jogar no meio. Bruno Gomes agora tá como? Vai fazer o quê, Bruno Gomes? Eu achei meu pitbull melhorado. Olha, ó. Mano, impressionante. Ele tá em tudo quanto é lugar. Tá no ataque, na defesa. Tá... Daqui a pouco vai estar do meu lado aqui gravando comigo. Termina, mais uma vitória. Bora torcer contra o Werder Bremen. Empatou, hein? Tão deixando a gente sonhar. A diferença agora de 7 pontos. Caiu de 9 para 7. E o Munique 1860 já tá começando a perder várias, né? Então a gente abre aí pro Munique 1860 5 pontos de vantagem. Ó, negociação de contrato. O novo presidente já fala ali, ó. Mas acho que podemos fazer com que ele concorde com um contrato mais favorável ao nosso clube. Ô, presidente futurista. Calma, relaxa, filho. Relaxa. Confia no pai, confia no Dedeco. O Hugo aceitou, mano. O Hugo recebe 844 mil nesse momento. Vou dar um aumento ali de 300 mil pra ele. Tipo, dá vale. Ô, presidente, eu não vou arriscar, não. O Neneca é um baita promissor, um goleiro promissor. E, pô, 500 mil atrás de transferência dele num goleiro promissor? Tá ótimo, velho. O Dangas aceitou também, então a gente contrata ele. Então, ó, um jogador um pouco mais caro, 6 milhões de euros, mas vale a pena, né? A gente gasta pouco de salário. O Thierry Correa também aceitou, então a gente contrata o Thierry Correa por 2 milhões, baratíssimo também. E o Ciborra aceitou? Acho que aceitou, né? Aceitou. Outro jogador baratinho. Eu tava com 50, contratei 4 jovens promissores, gastei 12 milhões e 300 mil. 12 milhões e 300 mil, muito pouquinho, cara. Muito pouquinho pra qualidade desses 4 jogadores, eu gastei muito pouco. E eu recebi uma oferta pelo Bentaleb, 4.800, ele vale 4, né? Eu quase vendi ele por 3 milhões meses atrás. Então assim, eu vou tentar pedir um pouco mais por ele. Vou tentar pedir aqui 6 milhões. Vendendo o Bentaleb, a gente libera um jogador velho, 27 anos, velho, não é velho, né? Minha idade, né? Eu tô chamando alguém da minha idade de velho. Meu Deus do céu, que situação, hein? Tô ficando velho. E aí, a gente tenta trazer um meia de ligação promissor. Muita gente pediu o Gerson, mas eu não vou trazer o Gerson não, porque o Gerson já tá no Olympique de Marseille aqui no meu save, e ó, ele é muito caro. Aqui, ó, já tá no Olympique de Marseille, 84 de overall, ele custa 20 milhões de euros, né? Bem impossível pra gente, até porque eu preciso contratar o Gonzalo ainda. Procurando meia de ligação, olha que eu achei. Almendra. Ai, ai, tem boas recordações da Almendra. Ele já participou de uma série minha que eu quero saber quem vai acertar qual série ele participou. Baita jogador, mas não vou repatriar de novo. Não vou, não vou. Eu não quero encher meu time de brasileiro. Eu já tenho o William Furtado. Eu vou ter agora o Hugo Neneca. Mas eu quero ter mais um. E posso ter mais um. E esse cara pode ser o Gabriel Menino. Tem ótimos atributos. Já fiz uma série com ele de Master League Cooperativa com meu sobrinho. Ele jogava de lateral, jogava muito bem. E eu quero que ele jogue de meia de ligação aqui. 21 anos. Tem ótimos atributos ali pra sair jogando. Um passe rasteiro 75, passe alto 77. É veloz. Só não tem uma boa marcação, mas a gente pode trabalhar, pode evoluir no menino, né? Tem boas habilidades. Enfim, vale a pena. Ele é um pouco salgado? 10 milhões? É, vai ser a contratação mais cara dessa janela. Mas acredito eu que vale a pena. Ah, Dedeco, tenta contratar o Gerson, mais consagrado. Só que o Gerson tá ali perto de 25. Então, assim, Gabriel Menino bem mais novo e provavelmente a gente não vai precisar correr atrás de outro meio de ligação nessa série, né? Talvez pra ser reserva. Vamos dar 1 milhão de salário aqui anual pra ele. 3 anos de contrato, muitos bônus por atuação, por gol e também vitória. Vamos ver se ele aceita. O Mets não quer pagar os 2.400 que eu pedi, mas querem pagar 2.300, né? Então a gente vende. Pode ser, pode ser. Pode levar o Spica, porque tá chegando o menino. O menino Ciborga. É Ciborga? Não, Ciborga não. Ciborra. Ciborra. Ele Ciborra nas calças. Tá o dinamarquês já com a sala toda personalizada, todos os nossos patrocinadores, inclusive LJ Imports, meus amigos. Antes do dinamarquês falar, se liga na dica que eu vou dar pra você. Posso esquecer de falar de quem? Tá lá já LJ Imports, mas hoje não tem aquela vinheta do furrão, não. Virou meme do canal, né? A vinheta do furrão. Hoje vai ser aqui, ó. Recebi essa camisa do Brasil de 94, amigo. A camisa do Tetra. Lembra daquela comemoração? É Tetra! Então, é essa camisa lindíssima. Você encontra essa e várias outras camisas retrôs do Brasil, do Flamengo, do Vasco. Quero a camisa do Vasco de 98, tem lá. Quero a camisa do Flamengo de 2001, tem lá. Quero a camisa do Santos de 60, tem lá. Mano, é muita camisa retrô. E da seleção, óbvio, tem quase todas lá. Tem muita camisa retrô, não só retrô, mas tem as atuais. Tem as quase atuais, 2 anos atrás, 3, 5 anos atrás. Enfim, loja LJ Imports, as melhores camisas. Inclusive, ó, vem com a etiquetinha da Umbro.
Da Umbro, e ó a situação da Deco. 2XL, papai. Dedequinho tá gordo. E ó, essa camisa fica apertada em mim, mano. 2XL. A que ponto chegamos, né? Cupom da Deco 5, passe lá, loja ljimports.com.br. Link na descrição. Aí está o novo presidente com a sua nova contratação, né? Ele tá bem feliz porque concordou com a contratação dele. Olá, meu nome é Michael Dansgaard. É uma honra de verdade ter assim jogar aqui. Espero ver vocês todos os dias no dia do jogo. Vou fazer meu melhor na estreia. Muito obrigado. Vamos, Schalke. Vamos. E ali, já vou tomar o primeiro esporro do presidente, hein? Não temos uma carteira sem fundo. Ah, ô presidente! Presidente, eu contratei um dos goleiros mais promissores do Brasil. Se eu pegar o São Paulo no Mundial... Agora, se eu pegar outro time, tá beleza, tá ligado? Não sendo São Paulo, Neneca é... Agarra muito, né? Enfim, ele chegou ali falando que estou muito empolgado com a ideia de me tornar membro deste time. Mal posso esperar pela minha estreia. Enfim, temos a chegada da galera aí. Aceitaram pagar a grana que eu pedi pelo Bentaleve, então... não aceitaram? Tá em negociação? Pensei que já tinha aceitado. Desculpa. Mas os novos moleques chegaram e estão prometendo muitas coisas. Eu não sei se eu já boto o Correia aqui no time titular, se eu já boto o Ciborra. Se bem que o Mendil é bom, né? E o Mendil tá ainda na idade. 24 aninhos... Tá abaixo de 25 anos. Eu gosto do Mendil, né? Vai ser uma disputa boa aqui entre o Ciborra com o Mendil, né? Vai ser boa. Aqui na esquerda, o Dangas chega pra ser reserva, mas ele pode jogar de meia de ligação, mate, centroavante, enfim. Ele pode fazer muitas posições e o Guneneca chega pra ser reserva aí do nosso Fred, o Frederic Ronald. Não era o que queríamos, mas pelo menos fechamos. Só precisamos da sua confirmação para trazê-lo. Beleza. Gabriel Menino aceitou nossa oferta. O Bentaleve meteu o pé. Né? Meteu o pé, então beleza. Tudo certinho, vamos trazer o menino. É caro, muito caro. Contratação mais cara dessa temporada. Mas acho, na minha opinião, que vai valer a pena. Vamos vender agora o Bentaleb. A gente meio que recupera toda a grana do menino, né? A gente meio que gastou aí 4 milhões no menino. Não saiu tão caro. Bom, o menino chegou, não teve cena de apresentação. O presidente todo feliz, né? Pretendo contribuir positivamente com o time. E negociações com o Sané negadas. Olha o Lyon querendo pegar o nosso negão. Tá maluco, filho? Eu não vendo o meu Sané. Ele não é o Mário Pierre, mas é um baita zagueiro. Agora eu tenho 36 milhões e 4 milhões de orçamento de salário. Vamos lá. Eu tenho 27 jogadores neste momento. 10 jogadores de 27. 30% de 27 dá 8, né? Acho que dá 8. Então, assim, preciso vender mais de 3 jogadores acima de 25 anos, ou trazer mais 3 jovens promissores e vender um velho. Acho que esse é o caminho ideal. Contratar 3, eu tenho grana pra isso. Só que essa grana, eu tenho que gastar um pouco aqui no Gonzalo. Inclusive, eu quero saber de vocês. Eu tento contratar o Gonzalo ou eu aposto no Caio Jorge? Porque o Caio, ele não é caro, mano. Ele não é caro. Eu tô com medo do Caio não render aqui na Europa, porque brasileiro às vezes tem dificuldade para se adaptar aqui na Europa, tipo o Gabigol, até mesmo o Coutinho demorou anos para jogar bem na Europa, né? Demorou 3, 4, 5 temporadas para explodir no Liverpool, né? Ele meio que fracassou, entre aspas, né? Na Internacional, no Espanhol da Espanha, enfim, jogador brasileiro tem essa certa dificuldade, né? Então tô com medo de contratar o Caio Jorge, ele não render e eu perder o Gonzalo, paciência, pro Frank, que é o dono do passe do Gonzalo Paciência. Ah, e aí, galera? O que eu faço, mano? Pior que o Gonzalo, ele não tem uma taxa de rescisão, tá ligado? Eu teria que negociar muito acima o valor de mercado dele, né? A não ser que eu venha aqui... E se eu der um zagueiro pros caras? Ô, Frank, vamos conversar aqui, filho. E se eu der o William Furtado pra vocês? Quanto é que vale o William Furtado? Olha aí, 12 milhões. Não, o ideal seria passar um jogador velho, né? A gente pode tentar dar o Benito Raman, mas aí gastaria bastante do mesmo jeito. Eu vou jogar aqui. Vou jogar, ó. Pá, eu dou o Benito, mais 13 milhões, mais uma cláusula de 25% da próxima venda que eu... Caso eu venda o Gonzalo, eu vou dar 25% do valor pro Frankfurt, né? E o salário eu vou tentar diminuir aqui, já que ele quer continuar nosso clube. Então, vamos lá. Vamos ver se ele aceita e se o Frankfurt também aceita, né? Vamos torcer pra que sim. Bom, ainda não tivemos resposta do Frankfurt. E agora teremos um jogo contra o Hoffenheim pela Copa. Eu vou deixar esse jogo da Copa e a resposta do Frankfurt pro próximo episódio. E eu vou querer saber também de vocês...
numerações, cara. Numerações. Eu quero mudar as numerações dos meus jogadores. Eu já li os comentários dos últimos vídeos, já sei uma base do que vocês querem. Mas eu sei que com as novas contratações vocês vão querer mexer em algumas coisas, né? E, mano, Gabriel Menino, será que ele vai render aqui no Brasil? No Brasil, ó. Na Alemanha? Eu tô com certo receio também, rapaziada. E o Gabriel Menino, ele joga mais pela direita. Então vou ter que inverter aqui, ó. Vou ter que fazer essa mudança tática. Gabriel Menino vai ter que jogar mais recuado aqui pela direita. E o Arat mais avançado aqui pela esquerda. Então a gente vai ter um trio muito ofensivo aqui pela esquerda. Mendil, Arat e o Chong. Esse lado direito vai ser um lado direito mais conservador, mas que tem um Gabriel Menino que sabe jogar muito bem, avançado, sabe marcar bem também. William Furtado, um jogador mais de defesa. E aqui o Florian. Talvez o Florian comece a jogar mais porque vai ter um apoio de alguém mais... box to box, que é o Gabriel Menino. Ele sabe marcar, sabe atacar muito bem. Não sei. Vamos ver, rapaziada. Mas tô gostando do time que a gente tá montando. É um time jovem, com algumas peças experientes que podem fazer a diferença. Vejo vocês amanhã com esse jogo contra o Hoffenheim. Vai ser um jogaço. Vale vaga na próxima Copa da Alemanha. Valeu. Até a próxima. Fui.